rapaziada do canal, LS Armil na voz. Vamos para mais um vídeo aí. Pessoal, vou abordar aqui agora uma coisa que eu vou fazer na moto. O motor da moto, como tem, eu fiz uma playlist aí, atualizei de motor da moto, batendo, barulho estranho. Como já falei em alguns vídeos aí no rolê e entre outros, eu vou colocar minha moto na oficina. Vamos dizer, eu vou internar ela. Porque já estou sentindo que tá tendo um atrito de ferro com ferro, cara. Já estou sentindo, você consegue perceber na troca de marcha. Fazendo barulho normal, ela tá tremendo muito, mano. Ela tá fazendo muito, dando muita, sabe, vibração e sacoleando muito. Então eu vou fazer essa vamos dizer assim, uma playlist aí. Eu vou até, ó, eu tô falando aqui agora, o problema vai ser hashtag 1. Eu vou, quando o mecânico abrir e falar pra mim o problema, vai ser a hashtag 2, vou fazer esse vídeo também. E a hashtag 3 eu vou fazer os custos que ficou. Normalmente, ó, tá tremendo demais, mano, não é assim. Normalmente deve ser o que? Em minha concepção aqui, em meu entender, pode ser o que? Alguma, vamos dizer assim, alguma vedação. Mas não, dentro do motor deve ser que não é que boiola. É um boiola mesmo, viu? Para de ser gay, fi! Para de ser gay! Boiola. Aí deve ser alguma vedação, alguma parte, a peça aí desgastada. Por quê? Minha moto ela é o ano 2007, modelo 2008. Vamos dizer aí, já tem 10 anos, velho. E nunca foi aberto nenhuma vez o motor para mexer, fazer alguma alteração ou fazer algum reparo. Só foi trocado a embreagem. No caso, então, pode ser o que? Pode ser caixa de marcha, peça desgastada, corrente de comando aí. Corrente de comando do motor xoxa. Oi? Será? Eu acho que não é não, hein? Ou alguma outra peça também que tá entrando em estado aí de desgaste, ou como gera muito atrito ferro com ferro, vai se desgastando. Eu tô sentindo ela entrar, sabe, não entrar suavemente, ela entrar meio que travando, tá ligado? Então vai ficar assim. Ó, ela sai meio que encravando, tá ligado? Acho que alguma parte do motor tá desgastada, velho. Ou alguma corrente de comando, mano, que fica entre o cabeçote e o motor. Eu fiz uma pesquisa, provavelmente deve ser isso. Então já falei pra vocês, eu não sou mecânico. Nessas partes tem que ter um ajuste bem equilibrado. Se for mexer por mexer, não é legal. Então deixa pra quem sabe. Eu vou fazer isso aí, vai gastar um dinheirinho. Vou também jogar no canal quanto vai ficar. Dependendo muito da região aí, o valor aí fica relevante. Vamos dizer, pode ser 100, 50 de diferença. Tá lá aí, seu boiola, esse trator aí, vai andar ou não vai? Ô, perdi pra vocês hoje, hein? Nossa, que feio, mano. Perdi feio. Por causa do motor, tô falando aqui no vídeo agora, mano. Vou ter que deixar ela no mecânico, mano. Motorzinho já não tá aguentando mais, meu jovem. A moto aí tá com 85.558 km. Nós vamos ainda dar pra 6.000 km aí. E nunca foi aberto o motor, então vai ser aberto agora. Olha os caras, mano. Ai, meu Deus. Ui. Cê é louco, cachoeira. Cê é louco, sai de mim, coisa ruim. Deus é mais. E é isso aí, rapaziada, tu já fica ligado aí, vai vir a hashtag 2 aí, tô solucionando o problema. Ela tá xoxa, tá segurando e indo, tá ligado? Indo e voltando, tipo, segurando e indo e voltando. É essa porra mesmo, rapaziada. O negócio tá foda, mano. Tá meio xoxona, não tá acordando, não tá dando aquela... Nossa, se vai pegar essa linha interna, tá fudido, mano. Olha só, tio, cê é louco, mano. E o motorzinho, mano, tá como? Ele tá de boa, ele vai, anda normal. Ele anda normal.
Ele anda normal, mas não é aquela força, aquele desempenho. Aí nisso aí muito nego pode falar, minha moto tá falhando, minha moto tá não sei o que, pá. Que nem eu falei, troca a vela, troca frio, troca... Aí você faz isso aí e nada, mano. Aí você tem que perceber também o motor, mano. O motor da minha já tá foda, mano. Já percebi que não tá com escapão, ele tá indo bem, só que não tá aquele motor, sabe, gostoso de andar, mano. Ele tá tendo atrito na troca de marcha, entre outras coisas. Pra mim não tá legal, não tá um motor zica. Então eu vou mandar mexer. E outra dica que eu dou pra você também, rapaziada, uma dica bem top. Quem tá assistindo no canal até agora aí, o que eu vou fazer? Eu sempre fiz isso. Na troca da embreagem, o que eu mandei fazer? Eu falei pro cara guardar os discos da embreagem e vamos dizer, eu não sei como chama, esqueci agora, falhou da memória. Aquele platinho lá. Eu falei pra ele, tudo que você for gastar, tudo que você for retirar da moto, você guarda, que eu quero ver como tá o estado das peças. Isso aí é uma dica também que eu dou pra vocês, porque tem muito mecânico aí que vocês sabem, mano. Aí a galera fala, não é mecânico que não tem, não, mas tem sim, mano, tem. Você pode confiar que tem mecânico que faz essas fitas aí, mano. Muitas vezes nem troca, tá ligado? Ou vê que o bagulho tá um pouquinho, não tá tão gasto, troca só o que tá totalmente gasto, sendo que você pagar um serviço completo. Então o que eu vou fazer? Vou colocar minha moto na oficina, falar pro cara dar uma olhada, falar os aspectos que a moto tá apresentando, alguns problemas. Vou jogar essa opção pra ele, tô achando que é corrente de comando, pá, por quê? O cara já sabe com quem tá lidando, tá ligado? Já sabe com quem tá se falando, já sabe que você sabe o que você está falando. Não é qualquer um. Não é qualquer um. Beleza, aqui é uma cachoeira que ele mostrou pra mim aqui, que nós tá... Demorou, já tá no vídeo também, já tá no vídeo no dia que eu encanar pra vir pra cá, já entra. É que tá frio, né, mano? Então sai fora. Aí, rapaziada, você já tem uma noção no que... O cara tem uma noção no que tá lidando, tá ligado? Ele já sabe com quem tá falando. Então ele já vai falar coisas com você, coisas técnicas. Sendo que você não seja técnico, mas pra mim ele já começa a falar algumas coisas que você pode absorver. Aí você entra lá, minha moto tá assim, não sei o que, o cara vai trocar umas par de coisas, sendo que nem vai catar dinheiro seu e, querendo ou não, vai ser um prejuízo pra você. Então o que eu faço? Eu vou falar pra ele, minha moto tá assim, assim, assado, tá vibrando muito, tá tendo muita vibração, tô escutando um atrito de metal com metal. Eu vou jogar realmente o que tá ligado? Eu falo assim, eu tô achando que pode ser caixa de marcha ou correia de comando. Corrente de comando, correia, é Fusca agora, corrente de comando. Então ele já sabe, opa, então já fica meio assim, tá ligado? Já sabe com quem tá lidando, não tem como enganar você. E eu vou falar pra ele, a peça que você for tirar da moto, por favor, tem como você guardar pra mim, pra me ver como ficou no estado, que eu de uns cortes de giro aí, quer saber como que ficou. O colega meu mexeu, pá. Ele queria saber... E queria saber como que ficou. Aí é uma dica pra vocês, rapaziada. Vocês que estão aí começando aí, nego, começar a fazer isso, sempre parte de motor eu peço pra fazer isso, mano. Parte de vela, filtro, vocês estão ligados que eu mesmo mexo. Vela, filtro, coxinha, rolamento, troca de câmera, amortecedor, seta, painel, lâmpada, farol, tudo eu mexo, mano. Pá, lama, isso aí eu aprendi sozinho, aprendi na marra, vendo alguns outros vídeos aí, mas que não passasse o tanto de informação que eu sei até hoje, que sempre você aprende aí na prática, fazendo, executando. Então tudo que eu passo no canal é coisa que eu já vi aqui já na moto, tá ligado? E a moto de trilha também, mano, desculpa aí que eu falei pra vocês que vai ter vídeo, não tem até agora. Precisa de um tempo aí pra arrumar a bateria. Tô com a bateria, ela parou, tenho que dar uma carga nela de novo. Eu esqueci ela, a moto tomou chuva, então meio que descarregou a bateria, mano. Então já completei o nível de água dela, tudo, fiz a recuperação de novo e tem que faltar a carga. Mas essa aí, rapaziada, a dica que eu dou aí é essa aí, mano. Tipo, você que é novo aí, eu vou fazer esse vídeo da moto, vou mostrar pra vocês aí o que é. Vou fazer o vídeo hashtag 4 das peças que foi tirada, como que ela está. Então hashtag 1 é esse vídeo agora, hashtag 2 é o que o mecânico vai falar pra mim, o que vai ser trocado. Hashtag 3 vai ser os preços, os gastos que eu vou ter, que vai ser a mão de obra, que o cara vai cobrar a mão de obra. Vai ter os gastos aí da mecânica, da troca de peça.
E hashtag 4 vai ser as peças que eu vou mostrar pra vocês o estado que ela tá. Lembrando que eu troco o óleo, mano, eu trocava o óleo a cada 1000 km rodado. Comecei a trocar a cada 1500, porque eu tava andando muito. E tava indo muito pra esse elevado de óleo, cara. Então o que eu fiz? O manual da Honda, se eu não me engano, fala que é 3 ou 4 mil pra trocar. Se eu não me engano, se eu tiver enganado, deixa nos comentários. Eu trocava cada mil. Nossa, mano, olha ali, velho, que merda. Tem que correr pra não pegar a camisa, tio. Putz. É isso aí, então. Eu comecei a trocar cada 1500 rodadas. A galera fala, pode ser isso, não sei o que, pá. Cada 1500 rodados. Trocou cada 1500, não é, rapaziada. Cada 1500 pode trocar aí sem necessidade, sem nenhuma preocupação, sem nenhum medo. Ele vai aceitar de boa aí, vai ter uma aderência. Até que você pode trocar, cada 1500 eu troco minha moto, o óleo fica fino ainda, ele não fica aquele óleo sujo, mas fica assim. A moto também, conforme você troca o óleo depois, ela dá uma diferença a mais, tá ligado? Um óleo mais bom, tudo. Mas provavelmente deve ser o desgaste mesmo da peça aí, ou a folga de corrente de comando aí do motor. Provavelmente deve ser isso. Espero que seja coisa barata, não seja coisa tão ruim, senão a moto não tava andando também, né? Só que ela tá assim, mano, tá xoxa, ela tá meio que, sei lá, parece que tem alguma coisa segurando a moto, mano, o motor da moto, não a moto, o motor da moto. Quando parece que tem alguém segurando a moto, mano, ó, outra dica também, quando parece que alguém tá segurando a moto, se tá acelerando ela não tá indo, cara, pode ser rolamento da roda, pode ser a roda, pode ser várias coisas aí, interferiado a rolamento, a roda, porque se for falha de alguma coisa, falha, ela não pega, começa a dar aquelas falhadas, é vela. Na minha tem certeza aí que começou a falhar aí, começou a ficar xoxa o motor. Então vou passar essa semana que eu tenho as correrias de prova de faculdade. E logo aí ela já vai entrar na oficina. Trampo dos caras também eu acho que é rápido, é uns 4 dias, uns 3 dias aí de trampo. Violotral do colega meu aí. E aí, tio? Suave? Violotralzinho dele também. E vamos que vamos. Rapaziada, vou cortando o vídeo por aqui, já estamos chegando na represa ali já também. Quem é novo no canal aí já se inscreve, tamo junto, deixa seu like, seu comentário, sua sugestão, compartilha o vídeo. É tudo nosso. Obrigado a meus inscritos, obrigado a quem tá vindo pela primeira vez também. E tamo junto, demorou? Até o próximo vídeo, valeu, falou. Vocês estão ligados, rapaziada, vem no vácuo, vem com nós. Fui!